Como a sua mente cria a sua realidade. Olá, meu nome é Fabrício Venâncio, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda aqui a esse vídeo e é um prazer para mim ter você aqui e quero também já te dar os parabéns, né? Se você está me assistindo, muito provavelmente você é uma pessoa que busca o autoconhecimento, né? Busca ser uma pessoa melhor a cada dia e eu espero poder contribuir um pouco com você aqui nesses vídeos, tá? E nesse vídeo eu quero mostrar para você efetivamente como que aquilo que você vê à sua volta, né, a sua realidade, como que a sua mente, né, ou a sua fé realmente pode criar a sua realidade, tá? É muito provável que você já tenha ouvido falar em alguns termos, né, como lei da atração, poder subconsciente, alguma coisa do tipo. E, embora isso tenha esses assuntos, né, tenha tomado uma proporção muito grande nos últimos anos, especialmente lá em 2006, né, quando foi o lançamento do filme O Segredo, mas essa verdade já é de milhares de anos atrás, né? Por exemplo, Jesus Cristo já disse isso, né? Inclusive eu quero, se você me permite, compartilhar aqui um versículo com você, onde ele mostra isso aqui no livro de Marcos, que diz assim: "E com toda certeza eu vos asseguro que se qualquer pessoa ordenar este monte, levanta-te e lança-te no mar, e não houver dúvida em seu coração, mas crer que se realizará o que se pede, assim lhe será feito. Portanto, vos afirmo, tudo quanto em oração pedirdes, tenhais fé que já o recebestes, e assim vos sucederá." Bom, nesses versículos é muito claro, né, o que hoje a gente conhece como lei da atração ou poder subconsciente, que é aquilo que você acredita, né, aquilo que você tem, tiver realmente fé, irá acontecer, tá? Essa é uma verdade já muito antiga, né, mas que é uma verdade imutável, né? Ela continua sendo verdade hoje e vai continuar sendo para sempre, tá? Agora, um ponto aí que eu gostaria de considerar com você é sobre essa palavra fé, né? Porque normalmente a palavra fé, ela sempre está atrelada a algo religioso, né? Pelo menos a gente sempre ouviu dessa forma, né? Por exemplo, ter fé em Deus ou fé em Jesus, né? Alguma coisa relacionada a isso. Mas a palavra fé em si, ela não se aplica somente nesses termos. E aí que entra realmente como que ela pode impactar a sua vida, tá? E para explicar isso, eu quero de novo te convidar aqui a ver um versículo junto comigo, que está aqui no livro de Hebreus, que diz o seguinte: "A fé é a firme confiança de que virá o que se espera, a demonstração clara de realidades não vistas." Viu só? Então esse versículo mostra que a fé é qualquer coisa que você acredite que realmente irá acontecer, mas que ainda não aconteceu. Então tudo que você não vê, não sente, mas que você sabe que existe ou que você tem certeza que irá acontecer, irá acontecer. Isso é a fé, tá? Embora ela seja muito usada, né, no, na questão religiosa, ela não é só nesse sentido. E como que a sua vida é impactada nesse sentido? Você pode estar criando na sua vida coisas ruins através de uma fé negativa, tá? Para explicar melhor, vou dar um exemplo aqui. No final do ano passado, né, de 2016, eu e minha esposa, a gente estava na casa de uns amigos, um casal, né? E a esposa, ela é fotógrafa, e ela falou assim: "Olha, eu tenho certeza que esse próximo ano vai ser muito ruim para o meu trabalho. Esse ano de 2016 já foi ruim, o próximo vai ser pior ainda, porque a crise está assim, assim, assim." Então, esse é um exemplo clássico de fé negativa. Ou seja, ela não está vendo algo acontecer, né? Está fazendo uma projeção para o próximo ano, só que ela tem certeza que aquilo vai acontecer. E a grande maioria de nós, talvez na maioria das vezes inconscientemente, faz isso. A gente acredita que um projeto vai dar errado, que o casamento vai dar errado, que o namoro vai dar errado, que o emprego vai dar errado e realmente isso acontece, tá? Então, como que a sua mente cria a realidade? Tudo aquilo que você acredita, independente se é bom ou se é ruim, é o que você vê manifestado aí na sua vida, tá? Isso que essa mensagem tão antiga, né, quer dizer para nós, e ela realmente é o segredo, né, como é dito aí no filme, para você mudar absolutamente tudo na sua vida, tá? Mas aí quando, né, a gente descobre isso, vamos dizer assim, vem a pergunta: ah, mas então é muito simples, basta eu ter fé, por exemplo, que eu vou encontrar o marido ideal, ou que eu vou encontrar o emprego ideal, ou que eu vou ser rico, isso vai acontecer? E sim, tá? Por mais que isso possa ser estranho, essa é a verdade, tá? Porém, não é tão simples,
vamos dizer, é simples, mas não é fácil de acontecer, né? Normalmente eu comparo isso com emagrecer, né? A gente sabe o que a gente precisa fazer para emagrecer. Basta se alimentar bem, né? De forma moderada e com os alimentos corretos e fazer exercício. Mas não é muito simples a gente fazer isso, tá? Então a lei realmente é essa. Se você tiver fé que algo vai acontecer, isso vai acontecer. Mas como desenvolver isso? Por que que isso não é tão simples? Nos próximos vídeos eu quero já entrar mais em detalhes aí com você nesse sentido, para realmente o meu objetivo aqui com esse canal é ajudar você a conquistar a vida que você realmente deseja. Tá certo? Deixa aqui um comentário para mim dizendo o que que você achou desse vídeo, se ele te ajudou de alguma maneira ou se não. Qualquer crítica também é muito bem aceita, fica à vontade. E também, se você gostou, dá aqui um like, né, um joinha aqui no vídeo e assine o canal para você ser sempre notificado dos próximos vídeos que eu mandar, que eu postar aqui no YouTube. Beleza? É isso então, um grande abraço e até o próximo vídeo.